Gostou do vídeo? Não se esqueça de clicar em gostei, compartilhar e adicioná-lo aos favoritos. Aproveita e assiste o meu vídeo anterior, que tá aqui no cantinho da tela. É só clicar em cima do vídeo. E para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, é só clicar no botão de inscreva-se. Um abraço e até o próximo vídeo.